Exatamente. A mãe é que consegue manter aqui, hein? Está entregue, não está? Esta mãe é o máximo. Está entregue. Está entregue, Mariana, e sabes que estava entregue. Tu estiveste ali e não estava entregue. Acham que é homem? Olha, acham que é mulher. Salma, o que é que achas? É mulher. Homem, mulher? A Marisa mulher. Disse que é o quê? Marisa, eu acho que é mulher. Era homem ou mulher? Mulher. Então é homem, eu digo que é homem. Pronto. E tu estás-me contra mim, é impressionante. Não, esta música é mulher, é mulher, é mulher. Mica? Que bom, press the button! Press the button! Press the button! At last.